Do livro Ceifa de Luz, mensagem número 2: Desculpar. Jesus disse: Não te digo até 7, mas até 70 vezes 7. Evangelho de Mateus, capítulo 18, versículo 22. Comenta Emmanuel este versículo. Atende ao dever da desculpa infatigável, permanente, diante de todas as vítimas do mal, para que a vitória do bem não se faça tardia. De certo que o mal contará com os empreiteiros que a lei do Senhor julgará no momento oportuno. Entretanto, em nossa feição de criaturas igualmente imperfeitas, suscetíveis de acolher-lhe a influência, vale perdoar sem condição e sem preço, para que o poder de semelhantes intérpretes da sombra se reduza até a integral extinção. Recorda que acima da crueldade encontramos junto de nós a ignorância e o infortúnio que nos cabe socorrer cada dia. Quem poderá, com os olhos do corpo físico, medir a extensão da treva sobre as mãos que se envolvem no espinheiral do crime? Quem, na sombra terrestre, distinguirá toda a percentagem de dor e necessidade que produz o desespero e a revolta? Dispõe-te a desculpar hoje infinitamente, para que amanhã sejas também desculpado. Observa o quadro em que respiras e reconhecerás que a natureza é pródiga de lições no capítulo da bondade. O sol releva generoso o monturo, ou seja, o lixo que o injuria, convertendo sem alarde no recurso fertilizante. O odor miasmático, ou seja, podre, fétido do pântano, para aquele que entende as angústias da gleba, não será mensagem de podridão, mas sim rogativa, comovente, para que se lhe dê a bênção do reajuste, de modo a transformar-se em terra produtiva. Tudo na vida roga entendimento e caridade, para que a caridade e o entendimento nos orientem às horas. Não ouvides que a própria noite na terra é uma pausa de esquecimento, para que aprendamos a ciência do recomeço em cada alvorada nova. Faze a outrem aquilo que desejas te seja feito. Advertiu-nos, recomendou-nos o amigo Excelso. E somente na desculpa incessante de nossas faltas recíprocas, com o amparo do silêncio e com a força da humildade, é que atingiremos em passo definitivo o reino do eterno bem, com a ausência de todo o mal. Na quietude desta noite, rogamos
A Deus Pai, que esta mensagem envolva seu coração e a sua mente em vibrações de paz, de serenidade, como um hino de amor, incentivando-lhe a belas inspirações e que lhe conduzam a um descanso reparador, amparado pelas suaves bênçãos do Mestre Jesus. Boa noite.